Esse tapete. Livro do Pimba. A gente escondida ali batendo papo, acampado. Esse pezão pra fora do Thiago morto aqui. Ali falaram que é a pedra da mina, nosso próximo objetivo. A nossa frente aqui, coberta de nuvens, é o objetivo do dia de amanhã, que é a Pedra da Mina. Beleza, um lado está totalmente limpo e o outro está um mar de nuvens. Muito bonito. Hora da janta, 5h35 da tarde, no Capim Amarelo. Deve estar uns 12 graus. Pôr do sol. Pessoal de barriga cheia. Tá ali também a nossa cozinheira. Mandou bem. O Thiagão aqui tá estressado com um monte de coisa pra arrumar. Essa aqui é a nossa baixinha. A Thalita. Ali é o Thiago. Ali tá o William e a Adriane. Ali tá pra trás, tá o Marins, o Taguaré, Marinzinho, Capim Amarelo. Bom dia! O dia tá lindo hoje, velho. Que maravilha! Acho que eu vou tomar um banho naquele mar lá, ó. Tô com uma vontade da praia, agora tô cansado de montanha hoje. Vou lá pra aquele mar. Mardito lugar longe. Nada, é lindo. Maravilhoso isso aqui. É, a gente acabou de descer. Estamos no segundo dia da travessia da Serra Fina. Acabamos de descer ali aquele picozinho lá do Capim Amarelo. O sol está nascendo. Tem uma galera ainda lá embaixo. Passamos umas 50 barracas. Agora nosso objetivo é subir a mina, ir para a mina, né? Estamos subindo as pistas da Serra Fina. Daqui a pouco a gente passa o Milano, desce o vale e sobe a mina. Turn out and try.
nascer do sol aqui na Pedra da Mina. Sábado 17 de junho de 2017. Bom dia, capitão. Você vai ficar aí? Não, já tô pronto. Tô pronto. Não é sobre ter todas as pessoas do mundo pra si. É sobre saber que em algum lugar alguém zela por ti. É sobre cantar e poder escutar mais do que a própria voz. É sobre dançar na chuva de vida que cai sobre nós. É saber se sentir infinito. Três estados, cupim de boi, cabeça de touro. Terceiro dia da travessia da Serra Fina. São 9 horas da manhã. Faz 2 horas que nós descemos a Pedra da Mina. E estamos a uns 30 minutos, 30 a 40 minutos do cupim de boi. Lagarteando, desidratando. Daqui a pouco ela vira uva passa. Três estados. Lá embaixo, cabeça de touro. Vale do Ruá, Mina, Avião. O sol nos três estados. Nascer do sol. Não é sobre o parque do Itatiaia. A gente atravessa. E sim, sobre cada momento, sorriso a se compartilhar. Também não é sobre correr contra o tempo pra ter sempre mais. Porque quando menos se espera, a vida já ficou pra trás. Segura teu filho no colo. Sorri e abraça os teus pais enquanto estão aqui. Que a vida é trem-bala, parceiro, e a gente é só passageiro prestes a partir. Segura teu filho no colo, sorri e abraça os teus pais enquanto estão aqui.